esse episódio do Mr. B. Sabe o que significa a palavra colecionismo? Eu não sei de cor, eu vou ler aqui, deixa eu ver. Colecionismo é a prática que as pessoas têm de guardar, organizar, selecionar, trocar e expor diversos itens por categoria em função dos seus interesses pessoais. Em todo o mundo, milhões de colecionadores organizam as mais diversas coleções de objetos. Eu tenho certeza que tu também coleciona muitos objetos na sua casa, mas não é sobre isso que eu quero falar. Tem uma coisa que veio do colecionismo, que foram os museus. O colecionismo sempre teve com nós desde o início da humanidade, e os museus tiveram o seu início, a prática do colecionismo. E uma das coisas que mais me atrai em museu, e aqui na Europa a gente tem muito museu, é o fato de tu consegue identificar o que antigas civilizações, como novas civilizações, preservavam de valor. E como expat, morando fora do Brasil, em uma outra cultura, eu sempre acho que é muito interessante a gente entender os valores dessas culturas. E é por isso que, para 2019, eu e a Sara, a gente se planeja muito para ir em vários museus aqui, principalmente aqui na Holanda, que tem muitos museus. Bom, provavelmente, morando aqui, a gente vai ter muitos special guests, certo? A gente vai estar recebendo muitos familiares, muitos amigos em 2019, então uma das coisas que vai acontecer é que a gente vai acabar indo várias vezes em museus, porque a gente vai querer mostrar os museus que a gente mais gostou para esse pessoal. Isso custa dinheiro. Então, uma das coisas que eu quero compartilhar com vocês hoje é a nossa última aquisição aqui. É um cartão chamado Museum Card, um cartão de museu. Se tu pretende vir para cá como turista, visitar, talvez esse cartão seja também interessante para vocês. Eu tenho aqui anotado quanto custa os principais museus que eu considero aqui da cidade. Então, Amsterdã vai ter 5 museus que provavelmente tu vai querer visitar. Um deles é o da Anne Frank, e o da Anne Frank custa 10 euros a entrada. Museu do Van Gogh, tu vai gastar 19 euros a entrada. Depois nós temos o Rijksmuseum, que tu vai gastar 20. E se tu comprar online, tu até consegue também por 19. Museu do Holocausto, tu vai gastar 17 euros. E o Nemo, que é o Museu de Ciências, tu vai gastar também 17,50. Então deixa eu fazer os cálculos aqui. Somando todos esses museus aqui, tu vai gastar 82,50 euros para visitar todos esses museus que eu citei agora, que são só 5 dos 400 que tem na Holanda. Então o Museum Card custa apenas R$64,90 por ano. Ele te dá direito a esses 5 museus que eu acabo de falar e outros 395. São 400 museus em toda a Holanda e tu pode entrar em cada um desses museus quantas vezes tu quiser. Então mesmo se tu for uma vez só em cada um desses museus, tu iria gastar mais de 80 euros. Eu vou colocar aqui na descrição o link pro site e eu vou mostrar alguns clipes dos museus que a gente vai estar visitando hoje. São 2 museus. Esse é o edifício mais antigo de Amsterdã, datado de 1300. Um daqueles cenários do Harry Potter. Leviosa, not Leviosa. You do it then if you're so clever. Go on. Toca uma coisa pra nós. Faz uma música pra nós. Esse episódio do Mr. Bean. Será que a gente tá indo certo? Agora a gente tá aqui no Museu do Amsterdã. Ao entrar tem essa parede aqui que mostra que grande parte de Amsterdã abaixo do nível do mar. Né? Guilhotina.
moderna invenção introduzida pelos franceses, 1812. Foi usado 3 vezes em Amsterdã. Que é os mapas antigos. Eu achei engraçado aqui que eles descobriram América, né, Peru. E aí eles desenharam como se Peru fosse o tamanho do Brasil e a América fosse só isso aqui, né? E aqui tem um... que é isso? Um tubarão? Um cara de porco? Chile? Tem uns bichos aqui meio estranhos. Esse é um dos museus que dá pra visitar com cartão, do Museu Cart, que é o Museu de Amsterdã, conta a história da cidade, é bem bacana. E a gente tá quase no final já agora. O que, que é essa família aqui? O que tu acha que é? Vamos ver. Tem um casal e sogros, eu acho, né? Acho que é o homem e a mulher, 3 filhos e os 2 sogros. Ok. E é isso, espero que vocês tenham gostado da dica. Só pra aproveitar, não esquece de curtir, não esquece de se inscrever no canal. Comenta aqui embaixo se tu também tá pensando em criar o teu próprio museu, de tanto que tu coleciona coisa aí na tua casa, beleza?